E meninos também! Hoje eu tô aqui com meu irmãozinho Caio. E eu estou com a minha irmãzinha Anne. E galerinha, a gente tá até aqui caracterizado, né, Anne, com os personagens. Porque hoje vocês vão assistir mais um episódio super legal da nossa querida novelinha A Menina Pobre e o Menino Rico. Isso aí, galera. Então já deixa o seu like aí embaixo, muitos likes, e se inscreva. Aí. Montanha de like junto aí. Isso aí, se inscreva no nosso canal, Anne. E eu, montanha de likes. E também, olha, não se esqueça de seguir a gente no Instagram, Anne e eu oficial. E clica no sininho pra receber todos os nossos vídeos novos. É isso aí, galerinha. Olha só, lembrando a todos vocês que a gente coloca vídeo novo aqui no canal toda quinta e domingo, e de vez em quando na terça. Então sempre dá uma passadinha aqui pra ver os vídeos novos, beleza? Mas é isso aí, galerinha. Assista! Vem com a gente! Era uma vez uma menina abandonada que vivia assim jogada com a sua mãe pela calçada, e o menino rico que humilde se fez. Essa é a história que eu conto pra vocês. Você e sua mãe moram na rua? Sim. São moradoras de rua? É. Não tem casa? Não. Ah, entendi. E faz muito tempo que a sua mãe trabalha aqui na casa do Fernando Augusto, do Henrico? Não. Tá bom, menininha. Pode ir lá beber água. Vai lá. Uma moradora de rua trabalhando aqui na casa do Fernando Augusto? Como assim? Ai, não, eu vou ter que dar um jeito de tirar essas duas daqui. Que isso? Ai, o Fernando Augusto tá meio perdido. Ele tá é precisando se casar de novo, é isso? E eu vou reconquistar ele de novo, de qualquer jeito. Eu já perdi ele uma vez, há muitos anos atrás, antes dele se casar com a mãe do Henrico. Mas agora eu vou reconquistá-lo, é, e vou me casar com ele. Tá muito perdido. E essa moça, mãe dessa menina que trabalha aqui, tá toda maltrapilha, rasgadinha, mas até que ela é bonitinha. Não posso deixar que ela continue aqui, não. Tem que dar um jeito de tirar elas daqui. Pelo visto, esse Henrico, esse filho do Fernando Augusto, é muito bonzinho e muito chatinho também. Já vi que ele pode querer atrapalhar meus planos. Mas eu vou conseguir. Eu vou conseguir reconquistar o Fernando Augusto e vou me casar com ele. Mamãe, quero água. Tá bom, minha linda. Bebeu água? Sim, minha mãe me deu. Que bom. Mas me diz uma coisa. O que aquela Stephanie, quer dizer, Stephanie, o que ela falou com você? Ah, ela falou se minha mãe trabalhava aqui há muito tempo. Ah, tá. Tá bom. Entendi. Mas vamos continuar. Vamos lá. Ai, Fernando Augusto, que bom que você voltou. Então, eu tava aqui pensando, Fernando Augusto, aqui no Brasil anda tudo tão perigoso, né? E pelo que você veio conversando comigo antes da gente vir pra cá, você me falou que o seu filho, ele prefere não ter motorista, que ele gosta de ir andando pra escola, porque ele gosta de caminhar. E você me falou também que ele é um menino muito comunicativo, gosta muito de conversar com as pessoas, né? E conversa com as pessoas na rua, e isso não é bom, né, Fernando Augusto? Isso não é nada bom. Então eu tava aqui pensando, você nunca pensou em mandar o seu filho estudar na Europa? É, mas a Europa é tão longe, né? Sim, até muito longe, mas lá é maravilhoso, tem as melhores universidades na Europa. Por que você não manda o seu filho estudar lá? Seria maravilhoso pra ele, Fernando Augusto.
Olha, eu tenho uma amiga que trabalha com isso, ela pode resolver tudo pra você. Se você quiser, eu falo com ela. É um caso a se pensar, eu vou pensar sobre o assunto. Ah, pensa nisso com carinho então, que vai ser muito bom pra ele, tenho certeza. Então, Josi, eu e a Belinha, a gente já terminou toda a lição por hoje e ela tá ali guardando o material. Que bom. Ela tá aprendendo bem direitinho, mas olha só. É muito inteligente. É, muito inteligente. Mas me fala uma coisa, eu tô bem curioso. Acabou que eu fui ensinar direto pra ela e eu nem perguntei, você também nem falou o que aconteceu com a Lina. Me explica direitinho isso aí. Verdade, Henrico, mas não se preocupe que ela já tá bem. Ah, que bom. Tá? O que, que aconteceu? No dia que eu vim trabalhar aqui, no primeiro dia, ela ficou lá, né? Disse que não ia sair. Aí ela disse que tava sentada e veio na mente dela, disse que começou a se lembrar de uma pessoa que parecia muito familiar, muito querida dela. Então ela saiu pela rua procurando essa pessoa e ela acabou se perdendo, passou a noite fora, se perdeu. E aí o que, que acontece? Quando ela voltou e me contou isso, eu me lembrei que sempre que eu conversava com ela, ela dizia que não se lembrava de nada do passado, nem se tinha família, se não tinha. Então eu raciocinei o seguinte, falei, Lina, sua memória deve estar voltando. Você deve ter perdido a memória, por isso que você não se lembrava de nada e agora começou a voltar. Né? Isso acontece muito com moradores de rua. Às vezes, muitos moradores de rua até passam a morar na rua porque perderam a memória. E eu falei, se você tem uma família, a sua família pode estar procurando por você, Lina. É mesmo. Né? E nem sabe que você tá na rua. É verdade. E eu falei, que bom que você então começou a lembrar. E aí foi isso que aconteceu. Agora ela já tá lá no cantinho dela, tá bem? Eu falei que eu vou ajudar ela nisso. E outra coisa, Fernando Augusto, assim, seu apartamento, como eu falei, né, é tão pequenininho e eu... Assim, você me trouxe aqui hoje pra conhecer o Henrico. Foi, é. Então, eu queria conversar com ele, com você, nós três só, né? E assim... O apartamento tá tão cheio, né? Ele fica dando atenção pra essa menininha aí, amiguinha dele, né? É, o que, que você acha? Por que, que você não pede pra mãe dela e a filhinha dela ir embora mais cedo hoje? Dispensa ela mais cedo, vai até tá fazendo um bem pra ela, né? Que ela vai poder voltar pra casa dela mais cedo, né? Junto com a filhinha. E aí ficamos só nós três conversando, o que, que você acha? É uma boa ideia. Ah, então vai lá falar com ela, fala com ela. Vou falar com ela agora. Então tá bom. Isso, vai lá. Poxa, mas que bom que ela tá, né? Que ela tá bem, que ela sim, chegou aqui. Sim, claro. Que ela não se perdeu. Mas eu tava pensando aqui enquanto você falava, talvez eu possa ajudar. Eu acho que eu posso ajudar de alguma forma. Como? É, se ela tá desaparecida, a família deve estar procurando por ela, né? Assim, sim, sim. Então, deve estar, né? É, né? Então, assim, eu pensei rápido. É, eu posso ir lá amanhã, qualquer dia desses, amanhã mesmo, e eu posso tirar uma foto dela e colocar na internet pra ver se alguém, não sei, reconhece, e algum parente dela, né, um familiar. Sim. Eu acho que isso pode ser, nossa, pode ajudar muito. Sim, Henrico. Que legal, que ideia legal que você teve. Você pode ir lá amanhã, então, e fazer isso? Eu não entendo muito desse negócio de internet, mas eles conseguem ver pela internet? Você consegue... Botando a foto dela, será que eles sim, conseguem sim, é só colocar colocar nas redes sociais, que as pessoas mesmo compartilham também. E vai chegar, eu tenho quase certeza que vai chegar num familiar dela, algum parente. Ai, Henrico, muito obrigada. Então, se você puder ir lá amanhã tirar oi, foto José, dela. Oi, Henrico. Oi. Oi, seu Fernando. Desculpa, eu tava aqui conversando com o Henrico. É, pelo que eu tô vendo, você já tá terminando, né? Sim, eu tô finalizando aqui agora a cozinha, o fogão e falta só limpar o banheiro do seu quarto, da sua suíte. Ah, então faz uma coisa, você termina aí o fogão e o banheiro você deixa pra lá. Da próxima vez que você vir aqui, você limpa. E vai mais cedo pra casa com a Belinha, tá? Mas é que ainda falta limpar o seu banheiro e eu quero deixar tudo bem limpinho, né? Pra... Não, não, não se preocupa, não. O pai, mas por que você vai liberar ela cedo? Ela vai terminar o banheiro. Eu vou dar uma folguinha pra ela, ela vai embora mais cedo. É, você termina aqui, é porque eu quero assim, Henrico, tá bom? Você termina aí e deixa o banheiro pra próxima vez que você vir. Não tá tão sujo assim não, e pode ir embora com a Belinha, tá bom? Tá bom, seu Fernando, sim, senhor. Aí, a próxima vez você termina lá o banheiro, pode até começar pelo banheiro, como você quiser, tá? Tá aí bom, é bom que você vai mais cedo pra casa, né? É até melhor pra você, tá bom? Tudo bem, se o senhor quer assim, tudo bem, seu Fernando. Eu vou só finalizar então aqui o fogão e eu tô indo embora com a Belinha. Tá bom? Obrigada. Com licença. Eu não tô entendendo, mas tudo bem. Outro dia você termina, então, na próxima vez que você vier, né? Você limpa o banheiro. Tá bom, Henrico. Não se preocupa não, tá?
Tá. Se ele prefere assim, da próxima vez eu termino então. Deixa eu finalizar então aqui o fogão. Tá bom. Tá bom? Tá. Pede pra Belinha então me esperando ali na sala. Tá bom. Vou lá, vou por aqui. Tá bom. Obrigada, Henrico. Que estranho. Filho, eu não entendi nada. O pai do Henrico dispensou a gente mais cedo. Eu fiquei até triste com isso, sabe? Será que ele não tá gostando mais do meu serviço? Será que ele achou que hoje eu não limpei a casa direito? Por isso que ele me dispensou mais cedo? Ainda faltava eu limpar o banheiro do quarto dele. O que será que aconteceu? Ou será que foi aquela amiga, ex-namorada dele, que não gostou da gente? Porque eu percebi, filha, que ela não gostou muito da gente, não. Quando ela me viu, ela me olhou dos pés à cabeça. E ela falou também da nossa roupa, que era suja e rasgada. Eu fiquei muito triste com isso. Poxa, mas isso não é o importante, né, minha filha? O importante não é o que a pessoa veste, a roupa da pessoa. O importante é como a pessoa é por dentro. Se ela tem caráter, se ela é uma pessoa boa de coração. É isso que importa. Eu também tô achando você tão tristinha, meu amor. Você também ficou triste porque o pai do Henrico dispensou a gente mais cedo, foi isso? Não foi isso não, mamãe. É porque eu ouvi a namorada do pai do Henrico falando que ela ia mandar o Henrico pra Larolopa. Pra Europa? É, e ele disse que é um lugar muito longe. Será que eu não vou ver mais o Henrico? Foi por isso que eu tô triste. Você ouviu ela falando isso com o pai do Henrico? Sim. Mas pra ele fazer o que lá na Europa? Ele estuda lá todos os dias. Poxa! Meu Deus! Coitado do Henrico! O Henrico já se sente tão sozinho, tão triste, porque o pai não tem tempo pra ele, não dá atenção pra ele. Imagina se o pai dele mandar ele pra estudar lá na Europa, que realmente, filha, é muito longe daqui. Meu Deus, aí que o Henrico vai ficar se sentindo mais sozinho ainda, muito mais triste. É. Será que o pai dele vai fazer isso? Meu Deus, será que o Henrico vai estudar bem longe daqui? E agora? Será que o Henrico vai embora? Não perca o próximo capítulo! Um like! Eu quero ver! E clica aí pra se inscrever! Tchau! Tchau!